pessoal, aqui é a Babi e bem-vindos a mais um Tarde de Alegria com a Babi do Gospel. Bom, bem-vindos, eu tô aqui na C4 TV Web TV, né? E tá muito bom aqui, eu amei estar aqui. E mais uma vez, eu tô fazendo de novo meu programa que eu gosto muito. Eu gosto muito de ficar com vocês, falar com vocês. E este programa é ao vivinho e vocês estão vendo eu ao vivo aqui no Brasil. E eu tô fazendo aqui, né? Bom, Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Bom, a gente tá aqui no programa. E agora, já pra dar uma alegria pra essa tarde, nós vamos tocar uma música minha. Pode ser o Deus que Guarda? Pode ser? Pode ser o Deus que Guarda? Toca aí, o Deus que Guarda. Estou no deserto, quem sacia minha sede? Se estou na presença dos meus inimigos, a quem temerei? Sei que o Senhor me guardará. Debaixo de tuas asas, o Deus de Israel.
por Deus que guarda. Outros por os montes, atravessar os mares, permanecer no fogo, andar por sobre as águas, a sombra do Altíssimo, debaixo de tuas asas, o Deus de Israel, o Deus que guarda. Bom, essa foi a música O Deus que Guarda, porque Deus é o que guarda. Ele, tipo, ele tava na, quando eu e minha mãe tivemos nosso acidente, o Deus que guarda guardou a gente com a sua mão forte e protegeu a gente lá, né? Bom, e agora nós vamos continuar com o nosso quadro de animais. É, para quem não conhece, é um quadro de animais que eu faço todo o programa. E hoje nós vamos falar sobre o ouriço do mar. Bom, o ouriço do mar, ele é um animal bem venenoso, por isso que eu digo para você não... Você não vai pro fundo do mar, pelo amor de Deus. E ele também é espinhoso, parece uma pedra. Parecido com o peixe-pedra, sabe? Você já viu aquele animal grande? Então, e ele também pode viver nas águas frias, quentes, doces e salgadas. E agora eu vou mostrar uma foto pra vocês de um ouriço do mar. Vamos ver se vocês vão gostar. Aqui. Bonito, né? Muito bonito. É muito lindo. Essa coisinha aqui é muito perigosa. Por isso que eu digo para você não se meter com ela. Aqui. Ela é um bichinho preto de... com algumas coisas espinhosas. Essas coisas espinhosas são venenosas. Por isso, não encostem nela de jeito nenhum. Nem vão tentar fazer uma viagem ao mar, bem no fundo, onde as coisas são enormes. Mas essa coisinha, mesmo sendo do fundo do mar, ela deve ser pequena para quando você pisar, você nem perceber, só sentir a dor. E agora que eu já mostrei a foto... E agora nós vamos tocar a música Opinião de Deus, porque só a opinião de Deus que vale. A opinião de Deus, ela guarda um segredo que só Deus sabe, porque ele quer esse segredo para sua vida. Pode tocar aí. Por viver, quantas vezes desistiu sem ter forças pra lutar, não consegue reagir, diz pra Deus, este é o meu fim, atingiram minha alma, me lançaram em um abismo com o coração ferido, o inimigo até tentou reescrever o meu destino. Deus voltou no meu passado e quebrou as maldições. Deus não age por acaso, tem propósito na aprovação. Deixa quem quiser falar, a opinião de Deus ela não mudará.
pode te caluniar, só pra te atingir você não vai parar. Deixa o mar se revoltar, se o vento soprar não vai te abalar. Deixa, descanse, confia. Tá vivendo por viver, tantas vezes desistiu, sem ter forças pra lutar, não consegue reagir. Diz pra Deus, esse é o meu fim. Atingiram minha alma, me lançar em um abismo, com o coração ferido. O inimigo até tentou reescrever o meu destino. Deus voltou no meu passado e quebrou as maldições. Deus não age por acaso, tem propósito na aprovação. Deixa quem quiser falar, a opinião de Deus ela não mudará. Pode te caluniar, só pra te atingir você não vai parar. Deixa o mar se revoltar, se o vento soprar não vai te abalar. Deixa, descanse, confia. Deixa quem quiser falar, a opinião de Deus ela não mudará. Pode te caluniar, só pra te atingir você não vai parar. Deixa o mar se revoltar, se o vento soprar não vai te abalar. Deixa, descanse, confia. Pode te caluniar, só pra te atingir você não vai parar. Deixa o mar se revoltar, se o vento soprar não vai te abalar. Deixa, descanse, confia. Tá vivendo por viver. E o meu clipe vocês podem ver lá no YouTube, e também no CD, porque logo logo vai estar nas plataformas digitais. E agora tá na hora das perguntas. E as perguntas são bem fáceis. Tá. Vamos ver as perguntas. A primeira pergunta é: qual é o nome do criador do mundo? Essa tá fácil. E a resposta é após os comerciais. Isso aí. A resposta é após os comerciais, depois de vocês responderem aqui embaixo. E pode botar o comercial, né? Pode botar. Logo, logo nós voltamos. E segunda pergunta, a nossa segunda perguntinha é: quais foram as primeiras pessoas criadas no nosso mundo redondo? E agora, após os comerciais, terá a resposta, né? E crianças, que você que tá assistindo e não sabe a resposta, pode pedir ajuda dos seus pais, porque não tem nada contra, não tem regras nesse jogo, só respondendo mesmo. A única regra é, não tem regra nenhuma, e a segunda regra é, você tem que responder. E agora pode ir para os comerciais.
Olá, a gente voltou aqui dos comerciais. E bom, eu vou fazer a minha última perguntinha, que é uma, eu acho que é a mais legal, que é bem fácil também, mas eu acho a mais legal. Essa perguntinha é: quem foi a primeira pessoa a pecar na Bíblia? Essa é muito fácil. E agora, para finalizar, né? Infelizmente vai estar finalizando, né? E para finalizar, nós vamos tocar a música Eu Sou o Milagre de Deus. E pode tocar. E também, gente, essa música é do meu milagre, sabe? Um milagre que eu tive quando eu tinha só um aninho de idade. E eu acho que é um dos maiores milagres que eu já tive na minha vida. Porque eu passei por muitos, muitos milagres que também estão atrás do meu CD. Essa música fala de que eu fui arrastada junto com a minha mãezinha. Que a gente foi arrastada por um trem dentro do nosso carro minúsculo por aquele monstro. Por 100 metros. E 100 metros é muita coisa. Pra minha mãe devia parecer que não acabava, né? Ei, o carro não explodiu. Porque ele tinha cilindro de gás, né? Ou de gasolina. De gás. Ele tinha cilindro de gás atrás. E era um Ford Ka, né? Ford Ka? Isso, era um Ford Ka. E a gente já viu muitos carros explodindo, né? Aqueles vídeos de carro explodindo no posto só de encher. E muitas pessoas morreram, mas o nosso foi atropelado, estramaçado, cuspado, tudoado, que vocês possam imaginar, e não explodiu. Porque se tivesse explodido, eu e minha mãe não estaríamos aqui. Porque a mão de Deus guardou a gente segurando aquele trem para ele finalmente parar. Depois de 100 anos, 100 metros. Depois de 100 metros e... 100 metros, né? Depois de 100 metros e... Não explodiu, tá? Não ficou intacto. Ele ficou todo destroçado. A única coisa que a minha mãe teve foi uma lesão antibilar. Uma lesão tibilar. Na perna, né? Perna. Mas eu e ela saímos vivas, intactas, e muitos repórteres foram lá e ficaram surpreendidos, porque um bebezinho, que é uma coisa bem frágil, ficou intacto. Tipo, o que houve aqui? Como esse bebezinho ficou intacto? Tanto que apareceu um que um moço falou: só pode ser Deus, né? Só podia ser Deus mesmo, né? Um deles falou que só podia ser Deus mesmo. E ele tá certo. Foi Deus mesmo. E não foi culpa do cara que leva o trem. Não foi culpa dele. Porque aquela sinaleira tava muito tempo assim. Muito tempo estragada, né? Porque, né, ficava toda doidinha. E minha mãe foi passar, ouviu o barulho do trem e se assustou. O carro morreu. Não foi por causa de cilindro de gás, não foi por causa de nada, não porque o gás acabou, não. Foi porque minha mãe se assustou ouvindo o barulho do trem e queria que Deus me protegesse. Ela não queria que protegesse ela e eu. Ela queria que só protegesse que me protegesse, né? E isso é muito surpreendente, porque isso mostra o amor de uma mãe por uma filha que se sacrificaria sendo esmagada por um trem por ela. Assim como o amor de Deus. Por isso que algumas pessoas fazem semelhanças com o amor de Deus e de mãe, né? Mas pode tocar aí já a música Eu Sou o Milagre de Deus, que é a melhor música que eu tenho.
que porque é uma coisa existente. Pode tocar. Do vale de sombra e de morte, o Senhor nos ajudou. Aqui estou pra cantar o meu milagre e a Deus agradecer. Pois ainda bebê, eu já era um milagre, já era um milagre de Deus. Hoje estou aqui para o Senhor louvar e o seu nome adorar. Pois sou um milagre. Sou um milagre de Deus. Naquele dia, minha mãe dirigia, em gratidão, louvando seguia. Então o acidente, o carro e o trem, e todos pensaram, não sobrou ninguém. Os anjos do Senhor estavam lá. Pois minha vida é um milagre, minha vida é um milagre de Deus. Minha vida é um milagre, minha vida é um milagre de Deus. Eu era só um bebê, eu nem lembro direito, mas a minha mãe contou que um trem no nosso carro estou. Deus nos protegeu, o carro foi todo destruído, mas nossa vida Deus poupou. Por isso eu digo muito obrigada, Senhor. Eu sou um milagre de Deus. Eu sou um milagre de Deus. Os anjos do Senhor estavam lá. Pois minha vida é um milagre de Deus. Minha vida é um milagre, minha vida é um milagre de Deus. Você é um milagre. Um milagre de Deus. Um milagre de Deus. E para finalizar, nós vamos dar as agendas, né? Peraí. Aqui estão nossas agendas. E eu vou ler aqui, ou tentar ler, porque parece letra... sei lá. Agenda. 27 a 29 de março. Mulheres da Realeza, em Minas Gerais. Eu estarei lá em Minas Gerais com as Mulheres da Realeza. Um beijo para vocês, Mulheres da Realeza. E 9 de maio, evento com Beth Sabá, que sempre está aqui na C4. Para estar na igreja da Beth Sabá. Logicamente, né? E dia 91 de abril, em... 21, eu falei 21. Eu falei 21. Eu não falei 91, eu falei 21. De abril, em o quê? Inhaúma. Do pastor Marcelo Terra. Eu vou estar em Inhaúma. Inhaúma. Tem mais aqui atrás? Com o Marcelo Terra. Marcelo Terra, não é pastor. E também... Inauguração de Itaboraí. Em Itaboraí. Novo templo. Dia 23 de 24 de maio. E o pastor Angolango? Angolango? Não, o nome do pastor? Pastor de Angola. Pastor de Angola, não sabe o nome dele?
Mas qual é o nome dele? No, e no próximo sábado a gente vai ter todas as informações, né? E com uma letra melhorzinha, né? Com uma letra melhor para eu entender. Bom, gente, foi esse programa. E obrigada por terem vindo. Tchau, gente. Beijo da Babi. Tchau.